Vamos conversar agora com a Nayara Moura, que vai trazer mais detalhes do que determina esse decreto. Nayara, bom dia para você. Oi, Manu, bom dia para você, para todos que nos assistem. Pois é, esse decreto que foi assinado ontem, como você falou, já determina uma flexibilização maior, viu, de número de pessoas em locais privados, como restaurantes, bares, academias, com 80%. Mas vamos saber melhor sobre esse decreto, mais detalhadamente, com o secretário de governo de Goiânia, Michel Magu. Tudo bem, secretário? Bom dia para o senhor. Esse decreto, a grande novidade dele, além da flexibilização, né, do aumento do número da capacidade do local para 80%, seria também a liberação de show, de música ao vivo, de brinquedotecas, afins? Bom dia, Nayara, bom dia, Manuela, a todos os nossos telespectadores que nos acompanham no Bom Dia no Ar, da TV Record. É um prazer poder falar com vocês sobre esse decreto que traz um novo momento que estamos vendo hoje em Goiânia, um momento positivo, onde, de fato, a saúde, os números epidemiológicos nos permitem flexibilizar. Graças a você que está nos assistindo, ao setor produtivo, ao setor público, todos fazendo a sua parte. Então, muito feliz em poder dar essas boas notícias, que, por exemplo, 80% dos locais, tanto de academias, quanto de bares, quanto também a gente falando em estádio de futebol, tudo isso está no novo decreto que permite, de fato, uma flexibilização, porque estamos com dados extremamente positivos, onde hoje temos os menores índices de pessoas em leitos de UTI e também em leitos de enfermagem dentro da rede hospitalar de Goiânia. Agora, secretário, na prática, como vai funcionar? Vamos começar, então, com os condomínios horizontais e verticais. Também foi liberado aí o convívio, né? As áreas de convivência e as academias. A capacidade é a mesma de todos, tanto em área de convivência quanto em academia de condomínio, por exemplo? Exatamente. A capacidade é a mesma, é a capacidade de 80% da sua capacidade máxima. E está bem claro dentro dos parâmetros do decreto que é para academias, congêneres, então também vale para os condomínios da nossa cidade. Então, graças a Deus, são notícias extremamente positivas que a gente fica feliz em poder flexibilizar para a gente retomar ao nosso normal, a nossa convivência do dia a dia da sociedade. Outra novidade é a liberação de 15 mil pessoas para eventos sociais e corporativos. Mas isso para eventos ao ar livre, também vai respeitar o tamanho do local onde vai ser realizado o evento? Como vai funcionar, secretário? Exatamente, são para eventos ao ar livre e também precisará da autorização da Secretaria de Saúde. Continuando os mesmos protocolos, apresentando aqui para a Secretaria de Saúde para aprovação do nosso secretário Durval Pedroso, que é aí a análise do espaço, do local, dos protocolos que devem seguir, porque ainda estamos em pandemia e precisamos tomar os cuidados, mas os números permitem essa flexibilização. Agora, uma pergunta que a sociedade se faz, e até mesmo a gente tem recebido, né, ao longo dessa pandemia, diversas denúncias de pessoas que acabam desrespeitando o que está em decreto, por exemplo, acabam colocando pessoas ali, um público acima da capacidade. Como que vai funcionar a fiscalização sobre agora esse novo decreto? Com certeza. Nós continuamos com nossa central do Covid, que é feita e formada pela Secretaria de Saúde, Guarda Civil, a CEPLAN e também agora adentrou o PROCON para poder fiscalizar. Aí a gente pede ajuda, inclusive, da sociedade, onde se veja alguém desrespeitando as normas, não acatando o nosso decreto, pode denunciar tanto no aplicativo a Prefeitura de Goiânia 24 horas, quanto no nosso site, para que possamos seguir essa fiscalização. A Central de Covid fiscaliza, também temos a AMA que participa dessa central, para que a gente possa continuar a cuidar das pessoas. Secretário, o senhor falou que para um evento grande aí que, né, vai contar com o número máximo de pessoas permitidas, tem que pedir uma liberação, é isso? Isso tanto para um evento privado como um casamento, uma festa de 15 anos, quanto um evento corporativo? Qualquer evento que chegue ao limite de 15 mil pessoas deverá sim, de fato, pedir a licença e autorização da nossa Secretaria de Saúde. Enquanto os eventos congêneres, não, sendo que eles possam, quando eu falo congênero, em realidade, aos eventos que
como você citou, casamento, festas privadas com menos dessa quantidade, deverá seguir o padrão do decreto, que são a limitação de 80% da sua capacidade máxima. Quando a gente fala em shows e até 15 mil pessoas ou qualquer evento que chegue a essa quantidade, por exemplo, um evento de futebol, precisará sim da autorização da nossa Secretaria de Saúde para que possa, de fato, ser autorizado nesse momento. Isso aí ficou claro e está dentro do próprio decreto. Agora, secretário, o senhor também falava sobre uma novidade no decreto, que é a questão do espaçamento, né? Da distância entre as pessoas. Não é mais obrigado manter ali uma distância de 1,5 metros? Dentro dos bares, nesse momento, de fato, se autoriza até 80%. Se no momento, vamos dizer, ultrapassar esse 1,5 metro, não haverá nenhum problema, até porque no nosso decreto não cita, de fato, esse distanciamento, que permite a ocupação até 80%, que muitas vezes, com esse espaçamento de 1,5 metro, não seria permitido. E também o senhor quer dizer que fica a critério desse bar, se exatamente, ele quer ou não, exatamente, que tenha esse distanciamento. Isso vale também para os condomínios, porque tem muito síndico que fala, olha, condomínio tem autonomia aqui de decidir, né, em assembleia, o que querem os condôminos, mas o síndico pode se basear no decreto. Com certeza, vale para o condomínio e, de fato, também fica a critério da privacidade do condomínio, do restaurante, em querer manter esse distanciamento e, ao mesmo tempo, nós sabemos que a pandemia não acabou e precisamos continuar nos cuidando. Então, se acharem por bem e acreditarem que precisa manter o distanciamento, está, por determinação deles, está total disposição e o município compreenderá também. Agora, secretário, o senhor começou essa entrevista falando que tudo isso só foi possível por conta do avanço da vacina, né? Qual que é o recado que a prefeitura dá para as pessoas que ainda não se vacinaram? Porque é possível avançar mais na flexibilização das regras aí da pandemia se tivermos um número maior de vacinados? Com certeza, a gente apela para a sociedade, para toda a nossa comunidade que está nos assistindo, que se vacine. É importante a vacinação, esse avanço nos permite hoje estar vivendo um momento muito mais positivo, pertinente, ao mesmo tempo para poder flexibilizar e retornar nossas atividades ao normal. Então é fundamental que quem não se vacinou, que se vacine, e quem ainda não tomou sua terceira dose ou a sua segunda dose, que vá correndo, que a tome. É fundamental para a gente poder retomar as nossas atividades. É fundamental, de fato, e agradeço a oportunidade de poder falar. E agradecer a Record, porque é fundamental o trabalho que a comunicação faz para que possamos, de fato, estar nesse momento também. Obrigado, secretário. Eu que agradeço. A gente conversou então com o secretário de governo de Goiânia, o Michel Magu, detalhando aí um novo decreto que já está valendo aqui em Goiânia, flexibilizando as regras contra a pandemia, né, Manu? E como disse o secretário, tudo isso só é possível por conta do avanço da vacinação. Então, se você ainda não tomou a vacina aí do outro lado que está nos assistindo, por favor, tome, porque é uma ação individual, mas que reflete no coletivo. É só possível avançar quando a gente tiver um número maior de vacinados. Manu? Se Deus quiser, esse número vai só crescer, né, Nayara? Obrigada pela participação aqui ao vivo conosco.